Aí fui pra escola, formei. Com os meus 16 anos, eu já comecei a sair. Conheci um amigo meu, Carlos Emanuel. E ele também era gay, mas ele não era feminada, não. Eu uhum. sempre fui a feminada do grupo. Aí o que, que a gente fazia? Em Belo Horizonte, tinha uma praça que tinha chama Praça. Aí, como é que é o nome da praça? Eu esqueci, não, não me recordo agora. Mas uhum. é uma praça que é um ponte. Porque todas as gays… tem uns baizinhos, e todas as gays iam pra lá dançar funk. Aí tinha os tinha grupinhos, né. Em Belo Horizonte. É, né? em Belo Horizonte. Aí tinha o, o grupinho dessas que dançava funk, colocava aquelas tranças <laughs> assim… A gente falava aquelas barrideiras, porque elas dançavam uhum. E puxavam, e faziam assim… Aí tinha as que dançavam funk, aí tinha as mais pra frente, que já bebia. Aí tinha os, os boyzinhos… No... E tinha gente. Uhum. Que era uma coisa indefinida. O que, que a gente fazia? Tinha um amigo nosso… Que ele não morava com os pais, assim. Ele se morava com a irmã. Uhum. E era gay também e se montava também. Aí foi ali que é a primeira vez que eu fiz uma maquiagem mais forte. E usa... Aí, na época, era um menino maquiado de salto. Uhum. Ó que lindo. Pegando ônibus ainda. Isso, pegando o uhum. ônibus. Aí a gente. Ah, você eu saía de casa, encontrava o meu amigo. A gente descia pra casa do, do, do Carlos, o neném. A gente descia pra casa do neném. Aí lá era festa. Maquiagem. Aí colocava salto pra gente ir pro centro de Belo Horizonte só ficar sentado no banco da praça. Tu imagina, mulher. Mas era o era evento. Era o evento. Né? é porque o a gente evento. não podia entrar na boate, né? Was, uh -huh. Então era o evento. Aí eu comecei a. Aí eu, mano, aí eu comecei a maquiar e era uma cara branca, assim, horrível. Com, aí meu cabelo eu comecei a deixar meu cabelo crescer. Aí eu, eu sim, eu usei moicano. Eu tinha. Tipo, horrível. Meu Deus. meu Deus, que horrível. Eu usava o moicano, com a cara toda maquiada. Aí o que, que eu fazia? Eu comprava glitter. Você é da época do restart? Mas, mas não era inspirado. Você acredita, não, mulher? Não eu, não, eu não sei o porquê. Porque era época, mas, eu, eu, eu e moicano. mulher, eu não entendi o porquê que eu usava aquele cabelo. Eu, eu sur... juro que eu nunca entendi. Nunca entendi. Mas usava, já dava bafada. E a questão não era nem sexual, nem ficar com ninguém. Era só pra sair com salto. Se você vê as minhas fotos. Ô, oh, mulher, isso eu, eu guardo assim, ó, as, as sete, sete chaves. chaves. Que a hora que eu vou lá, assim, no meu Google Foto, você vou rever, eu falo, eu saí assim. Eu fui assim um dia na minha vida. Todo mundo tem um passado? Todo mundo tem um passado tenebroso. O meu era muito tenebroso. <laughs> Aí a gente saía, montava. Aí, por exemplo, quando eu ia. Aí, nisso, meus pais não sabiam. Meus pais achavam que eu estava na casa do meu amigo e que eu ia dormir lá. Eu falava que ia dormir lá. E ele falava que ia dormir na minha casa. Tu então, imagina se uma mãe liga pra outra? Asco. Fulano tá aí não. Fulano tá aí não, não. Mas graças a Deus nunca. <laughs> nunca nunca aconteceu. É, tão sabendo agora. <laughs> Mãe, desculpa. Estão sabendo agora. Então hum. aí, aí depois a gente voltava, ficava até. Isso, hum. isso a gente ficava, tipo, até 6 horas da manhã. Hum. De 7 horas da noite até 6 horas da manhã, na praça, sentado, vendo nada, assim. Passando mal maior perigo, né? Imagina pra voltar, todo mundo de salto. Aí a gente ia para casa do neném, se desmontava, tomava banho, eu deixava ele na casa do. do... E ir embora pra casa. Chegava em casa de manhã com a cara mais lavada do mundo. Gente. Achando que tava. E isso ficou. Até eu fazer 18 anos. E eu saí de casa com 17 anos. Aí quando, quando eu fiz 17 anos, eu saí de casa. Mas eu saí de casa não foi por, por uma questão da minha condição sexual. Uhum. Foi porque eu quis. Você Aí tava eu fica conheci... trabalhando, fazendo alguma coisa? Sim. Ah. Aí eu conheci uns amigos. Aí eu peguei e falei assim, vou sair de casa. Eu tive uma… Eu tive, na verdade, eu tive uma discussão, mas eu não me recordo o porquê. Mas não foi por causa de, da minha condição sexual. Aí, meu pai não acreditou. Porque eu já tinha feito isso, tipo, arrumado as minhas coisas. Aí, quando eu ia sair, eu falava… Não, não. vou ficar. Aí, nesse, mas eu ia, já ia fazer 18 anos, assim, não, não era muito… Aí, eu fui conhecer esses amigos, eles moravam… Eles eram casados e moravam só os dois. E moravam na mesma rua. Você vê que é abuso, né, mano? Tu sai de casa, <laughs> mora na mesma rua. <laughs> eu rolei na Só pra você falar, dizer assim: que você ia vergonha. todo dia almoçar na tua mãe. Tu pensa. Tu ia almoçar na tua mãe? Não. Aí, ah. quando eu, aí quando eu <laughs> saí, que eu briguei, aí ela não acreditou. Arrumei minhas coisas, porque na época que a gente só tinha roupa, né? Não tinha móvel. Arrumei é. minhas coisas e fui embora. Saí de casa. Faltava pouco tempo pra fazer 18 anos. Aí saí de casa e fui pra casa desses meninos. Quando eu fui trabalhar, ele pegou e mandou mensagem no outro dia. Ele pegou e mandou mensagem disse amiga, teu pai tá aqui. Ele quer pegar as suas coisas. coisas. Eu falei, não deixa pegar nada meu. Eu não vou voltar para casa. E minha mãe chorava. Minha me está sendo de casa porque a gente aceita. É por causa de namorado, pode trazer. É por causa disso, pode trazer. Eu, não, mãe, é porque eu não quero mais. Sabe, eu tô me vendo a necessidade, tipo assim, eu não vou ter meus pais pra vida toda. Então, ou eu amadureço de uma forma com eles aqui, uhum. ou eu vou aprender da pior forma. Então é melhor você já criar esse sabe criar asa aí e... e sair logo do que ficar dependendo dos pais eu entendeu eu já quis a tomar regra da... da minha vida sabe e eu já ia fazer oito anos